Vamos agora conversar com Moisés Albuquerque, que está aqui ao meu lado. Moisés, o Jornal da Manhã começou um pouco mais cedo lá na Rádio 95 FM. Tem algum destaque aí dos ouvintes? Bom dia, Volúvio. Bom dia a você que nos acompanha agora aqui na tela do TCM HD. Verdade, hoje muita interação, né? Chegou, trouxe três registros aqui. Um deles foi do Alisson Silva, mas quem gravou o vídeo pra gente dessa informação que o Alisson falou, ele mandou uma foto, mas o Francileno teve por lá e já mostra pra gente o que aconteceu ali na rotatória da Avenida Leste-Oeste. É um caminhão que fazia ali o retorno, acabou caindo num buraco que se abriu no asfalto. Ó, a gente tem aí as imagens, era uma F4000, vinha carregada, o motorista fazia o contorno e o asfalto cedeu. A gente vê aí a situação que ficou por lá. Nesse momento, o Francileno registrou, quando seguia ali para a delegacia de plantão, o pessoal transferindo a carga de um caminhão para outro para conseguir remover esse veículo lá da rotatória da Avenida Leste-Oeste. Isso aconteceu mais cedo, né? Mas você vê aí a situação que fica o trânsito nesse trecho para quem segue, sobretudo ali para a região das universidades, lá para a região ali dos prédios da Justiça, né? Ministério Público, os tribunais, enfim, muito transtorno logo cedo para quem usou esse trecho. O caminhão carregado de melancia, viu, melancia, Moisés? O caminhão estava realmente pesado aí. Outro vídeo que a gente tem é do Leonardo, lá do Abolição 2. Ele não especificou a rua, né? Mas o fato é uma rua que fica ali próximo ao condomínio Rubens Pinto, né? Ele, do carro dele, filmou a situação que se encontra lá, essa via, pedindo uma atenção do poder público. A gente tem aí o calçamento bem danificado nesse trecho ali. Ao lado dessa rua ali, próximo, fica a Lauro Monte, né? A Avenida Lauro Monte, região ali dos Abolições, Abolição 2, Abolição 3. E a gente vê como é que está a situação e os moradores pedindo também uma atenção do poder público com relação a esse trecho aí no bairro Abolição 2. Informação do nosso ouvinte, o Leonardo. Para passar de carro aí é até difícil, né, Moisés? E a pé ali, as pedras soltas também é... Muita atenção. De moto, então, nem se fala, né? Cortar um pneu, quebrar, enfim, uma suspensão. Fica atento quem trafega por esse trecho. E agora uma outra informação do Alberto Carlos, lá do bairro Barrocas. Um trecho que a gente já mostrou muito aqui no Jornal da Manhã, mas que agora a informação é que foram iniciados os reparos da Alberto Maranhão com a João Cordeiro, né? A gente mostrou várias vezes aqui no Jornal da Manhã, matérias no jornalismo, eram muitos buracos, muita gente reclamando. E agora o Alberto, né, mostra pra gente que o pessoal já tá trabalhando lá. Pela foto aí a gente consegue ver pelo menos 4 operários trabalhando nesse trecho da Alberto Maranhão com o João Cordeiro. Então, que bom que o serviço começou e a gente espera em breve estar resolvido esse problema. Tá aí, participação do ouvinte 95 aqui também na TCM 10 HD. Um ótimo dia, bom trabalho para você, Moisés. Valeu, Volúvio, bom dia para você, bom dia a todos e até amanhã.